Não, deixa que eu faço. Ah, mas você todo dia faz. Toda hora faz. Vai, faz. Já começaram? Show! Ok. O que é isso? Kinder Ovão. É o Kinder Ovo de Páscoa. Páscoa já tá chegando, galera. Você curte Páscoa, Helena? Aham. Vamos tirar isso. Vamos tirar. Esse é o Kinder Ovo, ó. Das meninas. Linha Surpresa Edição das Sereias. A gente está de mudança, galera. Estamos filmando da cama hoje, aqui na caminha. Eu quero ver quem descobre para onde a gente vai. Que delícia! Tem cheirinho de chocolate? Aham. Que bom! Opa! Olha que grandão! Ele é amarelo, igual dos antigos, o Kinder Ovo. Quer tirar o chocolate? Acho que esse é o meu primeiro Kinder Ovo grande que eu como. E o seu, Helena? Também. É muito bom, né? Minha, minha, minha. Bom, galera, nós já estamos devorando o nosso chocolate. Agora vamos abrir? Coloca a mão aqui, Helena, com o papai. Vai, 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 vai. Aí. Primeiro o flyer. Ele mostra uma sereia. Aqui mostra como se deve montar. Parece bem divertido. Que legal, é de pintar isso aqui. E esse daqui é pra quê? Esse daqui é como se fosse o pincel. Você vai ver. Olha aqui, ó. Vem as tintas. Amarelo, vermelho e azul. A gente vai molhar esse pincel aqui, daí passa na tinta. Aí vai pintando esse quadro aqui, ó. Bem bonitinho esse brinquedo. Deixa eu colocar aqui. Esse aqui eu acho que vai aqui, ó. Quadro que a gente vai desenhar. Prende ele. Aí isso aqui, a gente coloca aqui o quadrinho. Encaixa aqui. Aí ele fica assim, a gente encaixa aqui, ó. Entendeu? Aí esse aqui é o pincel. Que é uma água marinha. Que é um coral, né? Uma água marinha. Aí coloca aqui. E vem essa princesa também, deixa eu ver. A sereia. Olha que bonitinha. Essa é a cauda dela. Esse é a cadeira dela, é o banco dela, ó. A gente coloca aqui o banco dela. Ela gosta de ficar, ela que vai pintar, ajudar a gente a pintar. Essa aqui é o corpinho e a cauda dela. Fica virado pra frente. Que ela está aqui, ó. Sentadinha, só observando. Já sei que é uma sereia. É uma sereia professora. É uma sereia professora? Que linda! Suas professoras sabiam pintar? Mas só que os alunos pintavam. Mas elas que ensinavam? É, eu falava assim, você ainda pintar uma sereia mágica. Que legal, vamos mandar um beijo para todas as professoras do Brasil? Aham. Então manda beijo, professoras! Tchau! Então, gente, esse aqui é o brinquedinho. Olha só que legal. Ele vem aqui. Isso aqui é o pincel, bem estiloso, que dá para passar na tinta aqui. São três cores, amarelo, vermelho e azul. A gente pinta lá depois, tem que molhar na água. É a sereia. Olha só que sereia bonitinha. Isso aqui deve ficar muito legal também para colocar uma foto lá dentro. E aí você faz dele um porta-retratos. O que você acha, Helena? Aham. Bom, é um brinquedo bem fofinho e é um chocolate que tá muito bom. Se vocês gostaram de ver esse ovo de Páscoa especial do Kinder Ovo Sereias para meninas, não deixe de se inscrever no nosso canal. E se vocês querem ver mais ovos de Páscoa aqui no canal, deixe nos seus comentários e dá um like. Valeu, obrigado
E até o próximo vídeo. Tchau! Tchau! Agora eu vou comer meu chocolate! Delícia! Também quero!